Em terras catarinenses, a restauração ambiental acontece de mãos dadas com quem vive do campo. Recentemente, agricultores dos assentamentos Zumbi dos Palmares participaram de uma vivência promovida pela Fundação CERT no projeto Araucária Mais. Trocas, aprendizados e técnicas agroflorestais que unem ciência, tradição e inovação. A restauração começa com o conhecimento e floresce com a prática. Além da recuperação da paisagem, o projeto gera renda com capacitações, serviços ambientais e modelos produtivos sustentáveis. Neste Dia Mundial do Meio Ambiente, celebramos um futuro regenerativo, com a floresta em pé, o solo vivo e a comunidade fortalecida. Restauração ecológica e produtiva. Quando plantar também é regenerar.